Fala aí, pessoal, aqui é o Marcos, esse aqui é o TLG assistindo, e hoje eu vou dar uma dica de minissérie pra você ver na Netflix. Ela tem uma pegada mais quente, mais picante, vocês vão entender o porquê. Ela tá bem escondida lá no catálogo e é uma maratona super rápida de você fazer. Lembrando que aí na tela estão aparecendo os membros aqui do canal, se você também quer ser um membro e quer me ajudar ainda mais. O link e o botãozinho estão logo aí embaixo, mas se você não quiser ou não puder, não tem problema nenhum. Só de se inscrever e ativar o sininho já tá bom demais. Então é isso, vamos pro vídeo. Disque Prazer, ou Dirt Lines, é uma minissérie holandesa que chegou em 2022 na Netflix. Ela chegou meio que do nada, sem muita divulgação, e desde então tá bem escondida lá no catálogo. Mas ela é uma série muito gostosa de assistir e eu acho que vocês vão se interessar pela trama. Ela mistura drama e comédia, se passa na década de 80 e por isso que ela tem todo o charme que eu acho que vocês vão adorar também. Na trama, que se passa em Amsterdã, na Holanda, em 1987, nós vamos acompanhar um momento que a sociedade holandesa está mudando drasticamente e bem rapidamente também. Então a gente vai acompanhar a estudante de psicologia Merle Salomon, que assume um trabalho paralelo trabalhando para uma nova empresa chamada Teledut. Essa empresa foi fundada pelos irmãos Frank e Ramon Stigter e estabeleceram as primeiras linhas telefônicas eróticas lá da Europa. Frank e Ramon ficam ricos da noite para o dia e Marli se vê imersa nessa transformação selvagem e rápida. Os últimos anos da Guerra Fria despertaram um senso de esperança e inspiraram essa nova geração que estava chegando a celebrar a vida ao máximo, e Amsterdã se tornou o centro dessa revolução cultural, misturando aquelas velhas coisas como música e drogas na década de 80 que era tão comum. Assim, as linhas telefônicas eróticas ofereceram uma oportunidade das pessoas experimentar o até então desconhecido sexo anônimo de uma nova maneira, mudando assim a moralidade de seus consumidores. Disque Prazer claramente tem essa pegada mais picante, afinal de contas nós vamos ver a criação do sexo por telefone na cidade mais liberal da Europa. Além disso, ela tem muito romance, muito drama e é bem gostosinha de assistir. Como eu falei, ela é uma minissérie, tem começo, meio e fim, tem só 6 episódios, é super curtinha, você provavelmente vai conseguir terminar ela num final de semana. Então, se você tá procurando uma história gostosa pra ver hoje, uma série mais despretensiosa pra desligar a cabeça, vai lá dar uma chance para Disque Prazer, a série que descobriu o sexo por telefone na Netflix. Mas aí, curtiu essa dica? Vai querer ver essa série ou vai deixar pra lá? Não curtiu tanto assim? Comenta aí pra gente saber e bora conversar sobre ele. Lembrando que aí na tela estão aparecendo as minhas redes sociais, quem quer ter um contato mais próximo comigo, é só ir lá e me seguir que eu tô esperando por todo mundo. Também quero te lembrar de dar o like no vídeo, caso tenha gostado do canal, se inscrever e ativar o sininho. Te vejo já em mais um vídeo aqui no TLG assistindo. É isso, valeu e até mais.